Quando o adversário aplica o sankar, essa é uma saída do sankar, ao mesmo tempo que você faz um contra-ataque de jujgatana. Então, quando o adversário está com o sankar, está encaixando o sankar, eu vou fazer a saída, deito, tiro a perna do adversário, puxo o braço e já encaixo a chave.